Ô, seu Miguel, para cortar o bambu tem lua certa? Ah, essa lua que eu cortei era lua ruim. Ela caronte. E qual que é a lua certa? A lua é minguante. Mas se pôr na água, ela não caronte. Não pode deixar fora d'água. O que o senhor está fazendo agora? O que eu estou fazendo? Estou instalando tacora. Instalando tacora para fazer viveiro. Para viveiro, né? Ah, não é covo? Não, é viveiro. É a mesma coisa, é viveiro, a mesma coisa. Fazer um covo aqui. Covo e viveiro é a mesma coisa, né? Explica para quem não sabe o que é um viveiro ou um covo. Ah, viveiro é onde prende o peixe, né? E o covo é para caçar o peixe. Ah, mas é diferente então? É diferente, mas coisa pouco. Uhum. Qual que é a diferença que tem o covo do viveiro? O covo leva. É um covo, é bem dizer, um por dentro do outro, né? Para o peixe entrar e não poder sair. E o viveiro? Viveiro é você tranca ele lá e pronto. Então, e esse bambu para fazer o covo tem que ser especial ou não? Não, é só dessa aqui, né? Só bambu mesmo. Bambu? Não é. E o senhor usa só essa faca para fazer? É só essa. Não, posso usar outro, mas esse aqui não. Só com uma faca dá para fazer um covo? É, só com uma faca e facão, né? É, o facão para cortar o bambu. É. Com quem que o senhor aprendeu a fazer isso, seu Miguel? Eu aprendi com meu pai mesmo. Meu pai fazia jacá, fazia jacá de lombo de cavalo, como é que diz. Ô, seu Miguel, fala uma coisa pra mim. O senhor ainda usa o covo hoje ou não pra pescar? Eu não uso por causa que o pão é muito caro, né? Pão? Como é? Então tem que botar pão dentro do... Tem um pouco pão. Ah, é assim que funciona, então? É pão, carque isso. O mais, você paga pra caçar peixe é você a sardinha, mas tem que deixar a sardinha feder, né? Uhum. E aí prende ela, amarra ela dentro do covo? Não, sorta. Sorta lá. Sorta lá. Sorta lá e... Você põe o pão e sorta na água, né? Põe um apoio, põe um tijolo nele para afundar, né? Porque o pão não encharca logo, né? Uhum. Não é que nem sardinha, você já sorta e já vai embora pro fundo. É, nossa, veja, isso aqui não caça muito peixe com isso aqui. Agora que fracassou, né? Mas se eu pescar, caça. Porque ele não cai na hora, né? Não. Vamos uns 3 dias. Tem que ter lachare. Então o covo tem que ficar armado 3 dias? É. Pode acontecer, né? Pode ver outro dia. Água tendo cevada, pode depor e buscar. Ô, seu Miguel, o bambu pode colher hoje e já trabalhar hoje ou tem que esperar? Pode. Pode usar verdinho mesmo, né? É melhor verde que seco. Melhor verde que seco. Seco dá mais trabalho. Tá certo. Eu trabalhei aqui. Isso aqui o senhor já fez ontem? Não, aquele ali é para outro. Agora eu vou trabalhar. Esse aqui já foi ao lado do senhor. Isso aí antigamente o senhor fazia com cipó, não? Fazia. Tinha que ser um cipó fininho. É, tem um cipó fino. Como é que chamava esse cipó que o senhor usava para fazer isso aí? É, não é tratado do cipó. O nome dele? É. Cipó tinga. Cipó tinga? É, tem, irmão. Tem. Ainda existe? Existe.
É, Francisco, você. Tem gente que é facinho, né? Que a raça é trabalhoso, que dá. Seu Miguel, o senhor tá deixando mais fininho pra quê isso aí? Vai entrar o peixe aqui. Ah, aí vai ser o buraco do peixe entrar? O peixe entrar. E por que que precisa deixar fininho assim? O peixe bater e ir embora lá pra... Ah, tá. Então ele bate... É macio, né? Vai embora. Ah, é macio, ele entra e depois não consegue sair. Ah, entendi. Ah, que legal. Faz uma pontinha nela então. Faz uma pontinha para ficar espetado aí o peixe não querer voltar mesmo. Então, daí o peixe entra por aqui. Vai embora. Vai embora pro buraco. Se passar a mão, não sai mais, né? Mas se o peixe passar pra ele, não sai mais. É. Aí só dá uma amarradinha com a arame pra ele não sair, né? Tá certo. E aí, seu Miguel, quando é que vai ficar pronto isso? Tá pronto. Tá pronto já? Tá pronto, Francisco. Posso pescar já? Pode pescar. Qualquer rio? Qualquer rio.